Viva, bom dia. Então, está tudo bem por aí? Com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Então, minhas amigas, hoje é 25 de novembro, quarta-feira. E cá estamos nós para fazer mais uma receitinha aqui para o nosso canal. Aqui há dois dias eu tenho feito vlogs, mas hoje vou ficar cá por casa e então vou fazer uma receita. Muito simples, vocês vão ver, que é uma outra ideia de como aproveitar a carne moída. Vamos tomar o cafezinho, não é? E depois eu vou mostrar o tempo como é que está. Eu estou assim a gravar de t-shirt. Por acaso foi a roupa que veio de ontem. Porque eu estou-me a terminar lá dentro e eu tenho as janelas fechadas. Por isso não é assim tão de frio. Agora está frio porque eu estou aqui fora. Mas é breve, não vou ficar aqui muito tempo. Marca que está a 13 graus. Realmente está assim bem fresquinho, está ventinho. E pronto, vamos beber aqui o nosso cafezinho. Oh. O cafezinho aqui é a nossa saúde. Oh. Vamos ver. Um bem-aja a todos. Que tudo corra bem para vocês neste dia. E vamos levar assim um dia de cada vez, não é? Porque é assim mesmo. Temos que levar. Temos que ainda, sim, aos pequenos. Até a gente fazer o que tem que fazer, concretizar alguns sonhos, e melhorando aos pequenos, se caso é alguém que esteja a precisar de ficar assim melhor a todos os níveis, e vamos assim aos poucos fazendo a nossa vida, porque ela já é muito complicada, e quando complicamos mais ainda é pior. Então, vamos tomar café. Muito bom. Rico cafezinho. Vocês aí tomem o cafezinho comigo, quem pode tomar café. Ah. Quem não pode, beba um cappuccino, um café pensal, um café bolero, um chazinho, um sumo, uma água. Façam aqui companhia. Vamos tomar o nosso brinde à nossa saúde. E assim se foi. Agora vou mostrar aqui o tempo a vocês, que o sol está mesmo a marcar aqui a minha cara. Eu vou virar assim para não ter que parar o vídeo outra vez. Vou virar. Ah. Vocês estão a ver? Só não deixa ver nada. A mim não, mas vocês devem ter a ver aí. Ah. Tá assim. Tem algumas nuvens. O mar está com umas coisinhas branquinhas. O mar está um pouco mexido. O mar tem aquela cara que é inverno, sabem? Que está frio. E pronto, agora bora lá para a receita. E pronto, temos aqui a nossa receita de hoje. Vai ser aqui, vocês se lembrem que eu fiz ontem o vlog e disse que ia fazer até era carne moída, mas não fiz. Coloquei-a no frigorífico, retirei agora. Ela está temperada desde ontem com sal e alho, alho triturado. E vamos precisar, para esta receita, vai ser um rolo de carne moída recheado com 4 queijos. Mas de uma maneira que não sei se vocês já virem. Então, isso vai ser o nosso recheio. Tem aqui 4 tipos de queijo. Ok? Para caldear aqui na carne, vamos precisar de salsa picada, um ovo, pão ralado, tomilho, cebola desidratada e um pouquinho, muito pouco, de pimenta branca. Muito pouquinho. Ok?
Vamos precisar também de azeite, mas eu depois explico onde eu vou colocar o azeite e da maneira que eu vou fazer esta carneira. Para acompanhar, vou fazer uns legumes cozidos. Não vou fazer salada hoje. Vou fazer esses legumes cozidos que nós gostamos muito. E vou fazer uma sopinha de tomate. Eu vou fazer uma sopa de tomate à minha maneira. À maneira que eu fazia para os meus filhos, como quando eram mais pequeninos. E que ainda até hoje eles gostem. Principalmente a Ângela, que está no Canadá. Ela amava essa sopinha. É uma sopa meio desajeitada, mas era a sopinha que eu fazia para eles comer. Dei aqui umas batatinhas. Tenho aqui uns 4 tomates. Tirei a semente, mas vou deixar a casca. E o tomate em si, só tirei fez tomates. Aqui tenho uma cebola triturada e alho triturado. Falta aqui o sal e azeite, que eu tenho aqui, ó. Vamos ver, extra virgem. Vou experimentar a fazer batata frita na minha fritadeira nova, que algumas já viram ontem, no vlog que eu fiz. Isso é batata pré-frita, ok? A fritadeira, estive a ler como é que se limpava. Dizia que era para limpar com. Depois eu abro. Como é que se diz? Com um líquido, tirei para fora. Aquela parte que é de grelhar, limpei com líquido e esponja, passei para água. E passei um paninho na outra parte que tem o cesto, paninho torcido. E era para retirar os plásticos e retirar tudo. Tá, a modos, já lhe liguei. Ali na ficha. Se estiver fazendo alguma coisa de errado, vocês que me digam, é que as pessoas que já usarem, ok? Aqui por cima diz os graus que nós temos que colocar para as batatas. Para as batatas são 200 graus, vai de 16 a 20 minutos. Portanto, ainda não vou fazer, porque senão a batata depois também vai ficar fria. E ainda vai levar um tempo em fazer ali a carne. Faltam daí uma meia hora e ponho isso acesa, aquece um bocadinho, uns 5 minutos. E depois eu ponho a conta, então 16 a 20 e ponho as batatas. Vocês aí que me digam se eu estou fazendo certo, tá bom? Pronto, minhas amigas. Ops. Vamos então colocar aqui as nossas coisinhas, tá bom? As mãozinhas sempre lavadinhas, vocês já sabem que eu lavo sempre as minhas mãos. Eu vou meter um paninho aqui debaixo porque se escorrega. Daqui a pouco o José vai fazer aqui os prateleiros, depois ele mostra no seu vlog a vocês. Estou tão contente que vai ficar aqui com os prateleiros tão bons para mim ficar assim mais leve aqui dos mesões, para mim trabalhar melhor. Eu gosto de trabalhar com largura, assim, mais assim essas coisinhas. Já com o prateleiro em cima, eu ponho as coisinhas em cima e assim a gente já trabalha melhor, não é? Pronto, vamos agora para a receita. Vamos focar na receita. Pronto, a salsa. A salsa é bom, por isso eu estou colocando, mas quem não tem, não ponha. Um ovém. Que eu já disse, um bocadinho de nada de pimenta branca, um bocadinho de tomilho. Quem não quiser pôr tomilho, pode pôr um bocadinho de orégano, que também fica muito gostoso. Mas ultimamente eu não tenho pondo muito orégano, porque o José diz que está azia. E então eu tenho aqui, ó, cebola desidratada, mas também cebola triturada ou cebola picadinha, fresca, fica tão bom. Mas pronto, estou colocando agora isso assim. E o bocadinho de pão ralado, o que é que eu tenho aqui mais ou menos? Umas 4 colherinhas de sopa, não é mais do que isso. E a gente agora vem colocar a mãozinha, isso esteve no frigorífico, a carne está um bocadinho dura. Tá bom? Mas lembrando que eu tenho a mão limpa. Pronto. Isto agora vai juntar, estão pastudos aqui, bem juntinhos. Aqui na nossa carneira. Ela está bem perfumada. De alho, de ontem para vez. Alho, sal. Olha, está bem. Que cheirinho que tem, não tem? Eu estou dizendo não tem, não é para vocês, que eu sei que vocês não respondem. É, a Alicia está aqui ao meu lado.
Ela disse, ai, mamãe, que cheirinho. Eu disse, é. Fico tão perdido, hein? Do alho. Dá um cheirinho muito bom. Nos nossos pratos, o alho. Pronto. Feito isto. Está tudo muito bem misturado. A gente vai pegar num tabuleiro. Agora eu vou passar a minha mão para a água. Apesar que eu vou tornar a usar as mãos aqui, mas eu vou passar a mão para a água e pipo com o tabuleiro. Pronto. Já temos aqui o tabuleiro com o papel vegetal. E a gente agora vai pegar na carne. Ó. A nossa carneira. A gente vai colocar aqui. A gente vai abrir um bocadinho, não é preciso muito, mais ou menos aqui assim, ó, um bocadinho assim, para ela ficar assim direitinho, mas assim, ela... Ó, feito isto assim, a gente vem e coloca o queijo. Eu tenho aqui, esqueci-me de dizer a vocês, tenho aqui 150 gramas de queijo, 4 queijos, e a carne, são 600 gramas de carne moída. Esqueci-me de dizer também a vocês, vocês não vão adivinhar a carne que eu tenho aqui. Lembrando, 600 gramas de carne moída. E 150 gramas de queijo. Nesse caso, podem fazer só com queijo mussarela ou o queijo da vossa preferência. E vi este lá no supermercado. Por acaso, estava 1,9€. E trouxe só 150 gramas de 4 queijos. E agora a gente pega aqui assim. Num lado do papel vegetal. E a gente vira assim, ó. Vamos ver. Bem, abrimos, deste lado, a gente faz a mesma coisa, e vamos chegar assim para aqui, para este lado, para não ficar esta parte assim aberta, porque pode abrir, não é? E o queixo tem tudo, a gente vai virando assim, ó, ó. Virando, assim, ó, e vamos deixar, ó, viramos o papel porque fica muito papel, e o que é que a gente faz? A gente faz assim, ó, estão a ver? Muito rápido. E aqui nos lados, a gente vai fechar, a gente vai tentar fechar para que o queijo não saia. Também se sair algum bocadinho, não faz mal. Mas pronto, vamos tentar fechar com a carne, assim, ó. Ok? Pronto. Feito isto, muita gente agora pouco e por cento, há muita maneira de fazer, já vi com polpa de tomate, outras coisas, e não vê colocar isso. Eu vou colocar só azeite. Ok? Ó. Vamos colocar aqui um pouquinho de azeite. E pegamos num pincel. Ó. E ajudamos assim para ficar nele tudo. Pincelamos. E fica aqui um pouco assim por baixo de azeite. Faz assim aqui tipo uma caminha. Ó, vamos ver. Fica assim um bocadinho de azeite ao redor. E fica assim bem pinceladinho. E agora a gente vai levar ao forno. Vamos levar ao forno a 180 graus. Até ele ficar tudo bem testado. Bem que a gente veja mesmo que está cozido. Pode levar uns 40 minutos, 45, uma hora. Isso vai depender do forno de vocês.
Se o vosso forno não for assim muito quente, vocês até podem pôr a 200 graus. Se o vosso forno for assim, um forno que realmente é forte, põe a 180 e vai vigiando, tá bom? Pronto, já coloquei os legumes ali a cozer com água e sal. Agora vamos para a nossa espinha. Vamos ver, panela. Já está aqui há bocadinho com o lume aceso. Vamos pôr aqui um bocadinho de azeite, não é muito. E vamos pôr a cebola triturada. O alho. Ver. Se for a cebola picada, claro que vai dar mais, mas vai ficar mais molhadinho. Agora vamos pôr aqui um bocadinho de sal. Depois vamos provando ao longo da espinha. Caso vocês estejam a cebola picada, deixem ela estufar um pouco, não é? Ganhar uma corzinha. Como a minha está assim já toda triturada, eu vou colocar o tomate. Vamos mexer aqui um pouquinho. Tomate. A ver, pescoar ali uma pegazinha para me aguentar aqui a panela. A gente mexe assim um pouco, hein? O tomate. Feito isto, vamos pôr aqui a água. Vou buscar ali mais um pouco. Mexemos assim, que é para soltar o tempero todo. E não é de costume colocar aqui conores. Não costuma pôr nada disso, é só simplesmente o tomate assim, a cebola, como vocês virem. E vamos pôr aqui assim. E vamos deixar isso cozinhar. Às vezes, não é sempre, às vezes, o que eu costumo pôr aqui é um bocadinho de caril. Que eu tenho aqui assim num pozinho, que é este aqui, ó, caril. A ver, este caril, este tem alho, tem tomilho, tem várias ervinhas aqui aromáticas, ok? Não é sempre, mas tem vezes que põe, só para dar assim uma corzinha. Eu gosto muito de carilho, mas é assim, frango. Mas é só mais para dar uma corzinha. Como eu não quero usar aqui a polpa de tomate, então eu vou colocar só a cor do carilho. Mas só depois, quando começar a ferver, também ganho uma corzinha derivada ao tomate. Para fazer essa sopa, de preferência, usa um tomate bem maduro, que fica mais vermelhinho. O meu não estava muito maduro, mas o meu estava já começando a apodrecer naquela parte de cima. E para não pôr fora, e como eu já não ia fazer salada, eu disse, ó, vou fazer uma espinha, apetecer uns legumes cozidos, que a gente gosta muito de legumes cozidos.
E então, ó, para aproveitar os tomates, estou fazendo a espinha de tomate. Ok? Pronto, os tomates, ó, como vocês veem, para a sopa, já estão bem molens. E agora eu vou colocar aqui as batatas. Despejar aqui a aguinha. Ou aqui as batatas. Depois o sal, já sabe o nosso pimento. É, a gente depois verifica quando as batatas estiver quase cozidas. Ok? Ó, as batatinhas eu já tirei. Foi mais ou menos 12 minutos que levei. Dizia ali que era de 20 a 16, mas foi 12 minutos. Olha, estão bem secas. Ó. Vamos ver? E ainda por cima fritas sem olhos. Vamos ver? Muito bom. E pronto, minhas amigas e meus amigos. O nosso almoço fica pronto. Aqui está a sopa de tomate. Ó. Fica assim. Eu não arralho, fica assim mesmo. Porque ela fica muito gostosa. Ó. Quem gostar de salsinha fresca, depois coloquem ali por cima, dá sempre um charme. Aqui ficam os nossos legumes, só coloquei aqui um bocadinho de azeite e um pouco de limão, limão galega, aquele limão, vocês sabem, por cima. O limão branco é a mesma coisa, a nossa aguinha com limão também está aqui, o nosso lombo. A nossa carne, o nosso rolo de carne, assim se pode dizer, ficou assim, ó, bem tostado. Eu cortei aqui um pedaço para vocês verem, ó, tem ali o queijo fica no lombo, é sempre com o lombo, no rolo da carne, ó, vocês estão a ver, aquilo é o queijo que derreteu por dentro, umas batatinhas bem estaladiças ali na nossa fritadeira nova. E este é o nosso almoço de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Mas esta receita é bem simples para o nosso dia a dia. Não se esqueçam de passar na página do Facebook, que lá eu coloco as minhas receitas e mais 3 canais cá de casa. Quem quiser, subscreva-se neles. Ok? Da minha parte, uma muito obrigada por vocês estarem sempre aqui presentes. Um beijinho, cuidem-se todos e até amanhã, se Deus quiser.